Salve, salve, rapaziada! Começando mais um vídeo pra vocês aqui. Família, é o seguinte, mano, minha garganta tá meio ruim, mas não é esse o nosso foco desse vídeo de hoje. Pra quem não sabe, fui lá, montei o som top no golzão. E, mano, os meninos estão ali na garagem. Vamos chegar com o somzão bem alto e vamos ver o que eles vão achar. Se eles já vão notar que o triozinho sumiu lá da garagem, ou se eles, sei lá, o que eles vão pensar, mano, que o Gol tava sem som. E eles sabem disso, que a gente andou bastante. Mas é isso, já deixei o som pausado aqui. Vou chegar ali com o som bem altão, com certeza que eles estão lá. Olha lá, tá o Portuga, até o Visconde tá ali. Acho que o Nino deve estar ali também, então vamos que vamos. Ó, despausar. Moleque, vocês acham que o Golzão tava sumido à toa, né? Vocês acham, né? Eu nem sabia que você tinha mais carro, achei que você tinha vendido pra fazer a Madalena. Coitado do Portuguinha. Boa tarde. Eu lembro desse Gol aqui, andava em Londrina, hein? Esse aqui andava, hein? Esse aqui andou bastante em Londrina. É o que eu tinha pra andar, né, Portuga? Bom dia, meus amigos. Suja, cara. Era só eu sim, pai. Tudo bem, meu amigo? Pesquisando esse som aí pra mim, a Madalena tá ali dentro. E tá sem som, no caso. Você tirou o som da Madalena e colocou aí? Madalena. Não, o som da Madalena tá ali, ó. Nem cabe. Colocou o Bob. Não, tá aqui não. Tá louca, Bob? Tá sim, a caixa tá embaixo do armário lá, ó. A caixa tá lá, ó. Pior que tá, até. Tá ali, ó. Então você colocou a Bob dentro, deitado, deitou. Tá louco? Pai? Não cabe. Tem nem como, a Bob tá aí, ó. Não, o som da Madalena tá ali. Tá tudo ali. O que você acha que tá tocando ali? Ô Viscontão, você é um cara da automotivo. O que você acha? Alguma coisa boa e forte. Potência pura. O gravão da hora, Os teadão chegou a chacoalhar o bambu. O que você acha que tá tocando ali? Vamos ver. Sei lá. Dá as outras caixinhas dele ali. Os graves pareciam do som da Madalena. Meio puxado pro tornado. Você meteu uns tornadão lá, não colocou não? Não sei, já vocês vão ver a A novidade. tampa aí chacoalhando tudo. Você quer desmontar o carro? Tá faltando alguma caixinha dele O aqui. que você acha, ô Nino, que tá tocando ali? Tá faltando alguma caixinha dele. Eu acho. Tá. É. O som do Chevette. Ah, o Chevette não tinha nem peça dentro. Não, o som. O Chevetão tinha um somzão bruto. Valia mais que o Chevette na época. É, ué. Ah, então por isso você comprou o Chevette. Ainda era até sem pintar, né? É, ué. Verdade. É mesmo? Ah, era rústica, né? Coloca aí, editor. Coloca aí, editor, o som do Chevette. Será que é o som do Chevette? Ó, moleque, curte o rap aí, ó. Ó. Deus que ele é justo, irmão, nunca se esqueça da guarda que onde estiver, seja lá como for, tenha fé, porque até no lixão nasce flor. Vocês acham que é o som do Chevette? Eu acho que é. Hã? Eu ainda acho que é uns tornados. Eu não sei não. O que você acha que é, Porto? O som do Chevette você não. Calma, você tá muito nervoso. Um de cada vez, então, vai lá. Tá com o tampão, fiote. Então, pera aí que eu vou abrir com calma pra você. Preparado? Quando pegou um monte de JBL, ligou aí dentro Tá preparado, né? Ó, só uma viradinha pra você, tá? Não, deixa eu dar uma olhada. Não, esse cara... Só uma beiradinha, só uma beiradinha. Oxi! Grevinho, vem que vem essa. Ele tá com. Ah. A cara dos mocorongão ali é armado isso aqui. Só uma viradinha. Moleque. Esse aqui é o brabo, vi. Aqui é lendário, você é louco. Mano, eu gosto do som desse carro, mano. Eu falei pro rapaziada o seguinte, Clebinho. Eu vou montar o golzão de novo. Verdade, eu nem tinha lembrado dessa caixinha Então, aqui, ela não tava ali. Eu vou montar esse carro aqui de novo, mas eu quero montar ele de acordo com o que ele era na época, tá ligado? O somzinho que ele tinha. Rally 17. Rally 17, mas passou várias rodas, RW 1000. O que mais que passou lá? Daí, pai? Eu não posso falar, esse horário não permite falar o que passou. Não, esse horário não permite. Rally 17, Rally. W1000. Ué, ia falar que Teve- passou Essas duas só. Ah, e teve também a da Mercedes. Eu ia falar que passou o Edu Koff aqui, andou várias vezes no gol. Do Cofre, o Afro, da Porsche. O Alfred dentro desse carro! O Danilo falou assim, ó, dá um salve pro negão que ele tá lá dentro do gol. O Afro um dia, né, parou no posto lá, ele catou meu carro e falou: Deu, ô Crespo, presta o gol pra mim. E sei lá que ele foi lá fazendo dentro do gol. E todo mundo chegava no posto e falava: o Afro tá lá no carro, lá vai dar um salvinho nele. Ô Afro, que é, seus demônios?
Ô, Greves, a hora que o Perobinha chegar aqui, eu já vou me intimar ele pro Bololô. Falou que vai montar som. E o Matheus também. Eu falo, Matheus, sente o peso desse grave. Será que o Só Saveiro vai aguentar o pega ou não? Ô, mas é sério, às vezes o pessoal que tá assistindo lá vai falar, os caras tá exagerando, não sei o que. Meu, mas pensa numa caixinha que faz barulho da hora. Faz, mano. Faz um barulho gostoso. E outra, é um conjunto bem compatível um com o outro, tá ligado? Twitterzinho é bom, a corneta é da hora. É, não, O módulo, então, meu Deus do céu. Eu tenho um daquele ali, Mas eu falei pra rapaziada que esse módulo aqui eu vou trocar, vou colocar um Stetson, né, mano? Isso aqui é o que tava aí fazia muito tempo já. Já tava no gol instalado. Vamos colocar só um Stetson brabo. Vai ficar melhor ainda. Aí esquece, né? Porque você tá ligado que Stetson é força total, filho. É pura potência. Esqueça tudo. Então vamos esperar o mano Perobines chegar. Eu não sei se o Matheus vai chegar aqui também hoje, que ele falou que vai vir, mas de acordo com os horários do Matheus, ele chega aqui terça-feira. Eu acho que meu carro chega e ele não chega. Nossa, é certeza. Certeza. Né, meu amigo? Não, meu amigão, fica tranquilo. Cola aqui, mano. Ele que tá dando umas mijadas no seu É carro. você? Vem cá então, pra conversar bem pertinho. É isso. Vou esperar os manos chegar. Vai colocar ar-condicionado no gol também? Vou colocar. É o que mais precisa, é isso. direção nem tanto, mas o ar. O ar precisa. Meu Deus do céu. Então é isso, vamos esperar os moleques chegar e vamos ver se eles vão assumir a potência total. Ó, tá aqui. O Marquinhos já viu a potência. Responsável por tudo. Quero ver aqui se você vai ver, filho. Eu não quero saber de nada, eu só quero ouvir. Ó, Perobinha não viu. Não, não precisa entrar, fica só aqui fora, quero ver o que você... Quero ver o grave dentro. O Matheus já viu o que é, mas ele não viu tocando, você não sabe nem o que é. Então deixa eu ver como que é o grave dentro. Não, coloca a cabecinha aqui. Ó. Ah, mas sentar dele é mais gostoso. Cansado. Tô de pé o dia inteiro. Tô brincando, hoje eu acordei mais tarde, hoje eu descansei. Pra fazer esse jogo virar, ver a situação melhorar. Ó o gravão, rapaz. O que você acha que tá tocando ali, meu amigo? É som antigo, velho. O que você acha que tá tocando ali? Ah, é 2 de 12, Marco? Não, o Marquinhos não vai falar, eu tô perguntando pra você, o Marquinhos sabe o que é, ué. O Matheus também sabe o que é. É 2 de 12. É? O que você acha desse som aí, Matheus? Você sabe o que é? Esse aí tem história ou não tem, quase? Ah, então tá os 3 com complôzinho contra eu, então. Não, comprou não, velho. Eu conheço som, pô. Tá vendo o jeito que é? Hã? Conheço. É 2 de 12, então. Esse som aqui já toca na época. É o que tinha o Chevette? Era o do Chevetinho? Vai lá, abre lá pra você ver. Você vai se surpreender, fi. Não tem boca, filho. Vai se Carro fechado surpreender. tem que ser isso aí. Ó. Esse é o brabo, fi. Esse aí é o verdadeiro cara preto, irmão. Esse é o brabo, ó. Com o bicho tá até, ó. Esse aqui é cor e pancada. É um spray aqui, ó. Não, esse aí é assim mesmo. Esse aí... Nós vai trocar esse modo daí, colocar já tinha essa caixa aqui? um estético. Rapaz, aí eu tinha antes do gol. Antes de tudo, esse som já tava comigo. Já liguei. Você tava dentro do quarto tocando. Mas esse aí... Mas é carro assim, triozinho assim, é a melhor coisa. Você é doido. Ainda mais emborrachado. Um desse aí dentro da Matilde ia chacoalhar a coca. Ah, será? Porque é aberto a carroceria? Ia. Ué, eu joguei na Surf lá, lembra? Ah, você fala dentro do carro? Dentro do carro. Ah, do banco. Ia chacoalhar a coca, Dá filho. pra fazer um desse então na Matilde? Eu tô pensando em fazer, sabe o quê? Dá um desse de presente pra mim. Nossa, Olha tudo que ele coisa quer, boa. cara. Olha que Tudo coisa ele boa. quer. Olha que coisa boa pra você dar de presente pra Matilde, tio. Vou Verdade, desse. Nunca deu dar um presentinho meio pra litro de Matilde. gasolina e um fósforo dentro dela. É, você nunca deu um presentinho pra Matilde? Oxe, todo dia você lava aqui e nunca pagou uma água. Um presentinho. Um presentinho. Presentinho mais que isso, cara lavar Presente é uma coisa. Não, presente é uma coisa e os custos financeiros do dia a dia é outro, tio. Esse é o problema. Você tá Em entendendo? vez de dar um presente, eu pago os custos. Entendeu? Não, E dá trabalho. mas Chega nesse- aqui, tem que dar marmita mas pra nesse ele. meio termo- Coca-Cola que ele Mas tem que nesse tomar. meio termo você consegue ter um dinheirinho pra dar um presentinho Não paga pra uma ela. coca, Marquinhos. Ó, família, eu Só paguei... dá trabalho. Eu paguei o Danilo ontem, então ele tem dinheiro, dá pra comprar um presentinho pra Matilde. Pagou eu. Pode ser até um cheirinho, tio. Presentinho. Não, aqui, você não tá merecendo presente não. Quer que eu conto o que você fez aqui? O que eu fiz, Quer que velho? eu conto? É, o que eu Você fiz? faz o tonto. Ah, não começa com graça não, Você quer velho. que eu conte? Dá a câmera pro Marquinhos, que ele vai sair no soco agora. Mas tá Não, tô brincando, não pega a câmera não, deixa com ele mesmo. Tô cansado, tio. Ó, já ia levar um jab de esquerda. Pelo menos tá querendo comprar o som do goleto ali. O que você acha, ô Viscondão? Você acha que fica bom dentro da cabeça? Olha, eu vou falar pra você que ele vai montar tudo o som que ele montar lá e a pancada não vai ficar marretada igual aquela vez. Vai ter racha então. Graças Eu só vou valendo documento. Acho que a Matilde eu vou de Onix. É, Chamou, hein?
esse barulho. Vai ver. Vou passar na frente da casa dele de madrugada acordar ele. Abre a boca de sono. Ué, você não dorme? Você não dorme? Você vai ver se eu não vou passar truvando. Que agora é bem. Agora é só truvando. Esquece. É verdade. Passar truvando todo. Tem as manhas nem entra, hein? Olha o menino que dormiu 30 dias aqui, ó. Polêmico. Ai, ai, ai. Mas é isso, rapaziada. Golzão. Mostramos o som pra rapaziada. Graças a Deus a gente montou o som de novo no Golzão. A Audizona já tá aqui, ó. No talento. Só falta passar o pretinho. Mercedona do Matheus Braba. Carro do Crebinho, Combosa. Tá aqui também o carro do Marquinho. Nosso boiadeiro Master. Olha lá, ó. Esse aqui eu vou falar pro seu. Derramado não sai nem na foto. Cadê? Esse aí pra... O PX? Aí, Garcia, chama no 5, viu, Marquinhos? Chama no 5. Ai, ai, ai. É isso, né, minha rapaziadinha? Olha lá, vem ele de novo. Mentiroso. Mentiroso ainda de tudo. Fala aqui que eu vou falar um negócio. Fala. Pra fazer dinheiro com os inscritos. Vocês acham que o D deve dar um presente pra Matilde? Deixa nos comentários aí que eu quero ver. Eu vou dar um presente pra ela essa semana. Não vem com isso. Fica tranquilo. Não, pai. Vem, Perovinho, tá aqui, te esperando. Tá escrito 4 ali, mas é só um, viu? Deu partida já, ficou Tiringuete? Esqueça tudo, bebê. Esqueça tudo. Bom, rapaziada, mas é isso. Se gostou desse vídeo, já sabe, deixa aquele like e aquele comentário muito top. E tamo junto. Fica com Deus. É nóis. Até a próxima. Fui, viu?